100 anos depois da sua morte, ainda ninguém sabe ao certo quem ela foi. I'm great, believe me. Filmado no Porto e em Lisboa. What a woman. E com um vasto elenco português. O primeiro grande evento televisivo do ano. Mark my words. She will ruin you. Mata Hari. Em estreia. Amanhã. Na SIC.